Boas, bem-vindos ao vídeo 2 da série da construção dos tractors. No vídeo 1 eu fiz a montagem da fuselagem. Se estás aqui nesse vídeo de paraquedas sem ter visto o vídeo 1, corre para lá, está aqui na descrição do vídeo. No vídeo 2 vou fazer agora a parte das asas, a montagem das asas do avião. Espero que gostem e fiquem até o final do vídeo.
Bom, asas prontas. Bem, já tem cara de avião pelo menos. Gostei muito da construção das asas, é super simples. E o principal está pronto. Agora no vídeo 3 vou tomar algumas decisões sobre o que é que eu quero pôr nesse avião. Quero fazer algumas coisas diferentes aqui nesse avião. Se tiverem sugestões para pôr nesse avião, deixem aí nos comentários se tem alguma sugestão. E agora no próximo vídeo eu devo pôr isso tudo. Já tenho aqui o material para o trem e começar também a ir para a parte mais chata. Mas tem que ser feita. Mas logo depois disso vem a parte que eu gosto mais, que é escolher a pintura e entelar o avião. Então vamos ver como é que vai correr isso. Bem, subscrevam aqui no canal, pulem lá para o vídeo 3. E é isso. Até a próxima.